O que eu preciso saber sobre o concurso? Desvendando o edital, criando o cronograma. Olá, tudo bem? Eu quero falar contigo agora sobre organização. Quem está concurseiro precisa ser organizado. Quando a gente não se organiza, tudo que a gente está fazendo vira uma bola de neve. No início até, vou mandar para o dia seguinte, vou estudar isso, hoje estou com vontade de estudar aquilo. Não pode ser assim. Precisa de regras, precisa definir isso. E é por isso que eu quero tratar contigo o Desvendando o Edital e Criando um Cronograma. Você percebe que eu coloco o edital vinculado ao nosso cronograma? Por quê? Porque no edital eu tenho, quando o edital publicado, data de prova, conteúdo, número de questões e no detalhe de média ponderada, o peso de cada questão. Sim, isso pode acontecer com o nosso edital. Às vezes, as questões de português, elas valem mais do que aquelas de direito. Ou às vezes, as questões de matemática acabam valendo mais. Por isso que você precisa entender que todas as questões são importantes, mas há questões que valem mais. E aí sim, precisa dar uma atenção extra a isso. Dá uma olhada comigo. Primeira coisa, o que vem a ser um edital mestre. O edital mestre nós devemos usar quando não possuímos um edital publicado. Como eu falei para você, eu não gosto daquele estudo com o edital na mão. Eu acho que você tem que começar antes. Para começar antes, você precisa de um edital padrão. Eu chamo carinhosamente de edital mestre. É um edital que vai ter os conteúdos, as disciplinas do último concurso, bem bonitinho, para você poder fazer uma marcação do que você já estudou, do que você vai estudar. Veja, isso não é uma agenda. Isso acaba sendo o quê? Isso acaba sendo uma programação dos teus objetivos, de onde você quer chegar. É claro, se você já tem o edital publicado, o teu edital mestre será condizente ao que já foi publicado. Não é para você desistir de estudar ou de fazer o concurso e já tem edital publicado, não me irrita. Depois eu tenho ali as prioridades. Vamos ver se você já está melhor na análise do concurso. Quais são as prioridades no estudo? A prioridade no estudo, ela recai sobre aquilo que você não sabe. Isso é fundamental. Você precisa... mas eu não gosto de matemática. Desculpa ser tão grosseiro. O problema é teu. Você precisa saber para passar. Nossa, Ricardo, como você é grosso. Eu sou realista. Você começa antes a aprender as coisas, a desenvolver técnicas para aprender aquilo. Mas aquilo não entra na minha cabeça. Sempre tem um jeito de você aprender. Sempre tem uma forma de aprender. Se você está até agora comigo aqui me ouvindo, você acredita em você. É o primeiro fato. Então as prioridades é começar por elementos que você tem dificuldade. Espera aí, se eu tenho dificuldade em matemática, eu devo estudar matemática o mês inteiro? Não! Eu estou dizendo que você tem que começar a analisar isso. Dica inicial, que eu vou repetir, divida os momentos que você tem maior facilidade e também maior dificuldade para estudar no teu dia. Exemplo, eu tenho maior facilidade na parte da manhã e eu tenho maior dificuldade na parte da tarde. Coloque na parte da manhã aquela matéria que você tem dificuldade, aquela que tem prioridade alta. Coloque na parte da tarde aquela matéria que você, digamos assim, curte estudar, porque à tarde já é difícil estudar, então estude com uma matéria legal. Não inverta essa condição. Uma outra situação, quando você observar uma disciplina, não fale mais isso. Ponha isso no teu checklist aí. Não diga, eu não gosto de matemática, eu não gosto de informática, eu não gosto de português. Não é teu direito. Você tem que dizer assim, olha, eu quando faço informática, não gosto das questões de Excel. Viu como é diferente? Poxa, eu vou bem lá na parte de segurança, que tem vírus e aqueles conceitos. Eu vou bem na parte de navegação de internet. Eu vou bem na parte do hardware, da parte mecânica do computador. Só que Excel eu não vou bem. É uma prioridade. Toda prioridade deixa de ser informática e passa a ser Excel dentro de informática. Vamos começar a deixar mais específico esse teu estudo. Depois a gente tem ali o tipo das questões. Muito importante. Não é fazer questões por fazer. Você tem aqui dentro da prova uma área só de questões, com uma série de filtros. Eles não estão lá de alegres. Não! Eu vou colocar português e vou sair fazendo que nem um louco. Não sabe se é difícil, se é médio, se é de nível superior, se é de nível médio. Você sabia que dependendo da banca,
dependendo da banca, dá diferença uma prova de nível superior para de nível médio de português? Então comece com as de nível médio. Ricardo, mas é que eu quero fazer para superior. Então vai fazer de superior. Porque às vezes, coisas que são cobradas no nível médio não são cobradas no nível superior. E aí o que a pessoa, depende da matéria, faz de errado? Ah, primeiro eu vou começar com as de nível médio, porque as de nível médio, teoricamente, serão mais fáceis. Depois eu vou para as de superior. Mas se eu pegar a banca X, cobra em português, hipoteticamente, hífen, X é uma banca fictícia. Cobra lá hífen, cobra porquês e cobra crase. Cobra sempre isso em todas as provas. E quando é de nível superior, eles nunca cobram isso. Cobram outras coisas. Então por que você vai ficar estudando uma coisa que não cai? Ou que tradicionalmente não aparece? Primeiro, então, você tem que saber que as que você tem que resolver são aquelas de nível superior. Quando você olha, então, tipo das questões, você entende a importância disso. E sabe por quê? Vamos supor que você tenha separado lá 10 questões, um conjunto com 10 questões. Fez a primeira? Pô, beleza. Fez a segunda? Uhul. Fez a terceira? Não conseguiu fazer. Tudo bem, vai para a quarta, quinta, você se dá bem nas questões, mas aquela lá você não conseguiu. Por quê? Não fez o filtro certo, é uma questão impossível, é uma questão de juiz, de procurador, de promotor. Para de se bater nisso. Às vezes os meus alunos mandam mensagens. Beck, eu fiz um filtro de questões de redes de computadores, mas tem uma aqui que não entra na minha cabeça. A primeira coisa que eu vejo, qual é o cargo que foi aplicado? Para técnico em informática. Por favor, não queira aprender isso. Aprenda aquilo que é mais importante para entender o conteúdo. Depois você vira um avião no conteúdo, mas antes saber bem o básico. Não deixe essas questões que não têm explicação na tua cabeça te desanimarem. O desânimo, ele é absurdamente um veneno para nós. Precisamos saber disso. Quando eu faço uma questão, eu estou colocando meu conhecimento à prova. Se eu erro, ah, eu tô triste. Não, a gente tá aqui para errar. Precisa errar para poder aprender. E aí, claro, por fim, eu digo para você assim, ó, técnicas de estudo. Ricardo, o que tem a ver? Olha ali, ó. Eu tô dizendo para você que eu vou ter que olhar o meu edital, eu vou criar um cronograma e aí, de tudo isso, eu tenho que encaixar as técnicas de estudo. E por que que eu tenho que encaixar a técnica de estudo? Porque tem matérias que você estuda de um jeito e outras que você estuda de outro. Isso é uma regra? Aí que vem o segredo. Isso não é regra. Depende de você. Volto a falar da individualidade. Talvez as pessoas digam assim para você. Ah, eu prefiro estudar com mapa mental. Será que para você é o ideal? Ah, eu prefiro estudar lendo e gravando a minha voz. Eu prefiro estudar grifando. Eu prefiro estudar escrevendo. Cada um tem uma técnica. Mas o segredo que eu quero te dar agora é o seguinte. Não adianta você querer, nesse sentido, escrever para tudo. Ah, eu sei aprender, eu aprendo bem constitucional escrevendo. Não quer dizer que para matemática seja essa técnica, que para português seja essa técnica. Para cada assunto, você tem uma técnica diferente. Às vezes, a técnica para você aprender Windows seja diferente da técnica para você aprender Excel. Então, o que você tem que fazer? E eu vou te ajudar nisso. Um leque de técnicas de estudo. E com base nesse leque, você escolhe e testa ou até combina diversas técnicas para chegar lá. Então, o que você tem que fazer? E eu vou te ajudar nisso. Pegar um leque de técnicas para você poder estudar, ir adaptando e até mesmo combinando eles. Para a gente conseguir encerrar, essa parte onde eu trato do edital, de desvendando o edital, eu digo, é a regra do jogo. Você precisa ler o edital inteiro. Peck, o meu edital não saiu. Leia o edital passado inteiro. Adapte, adeque, veja o número de questões que caem. Entenda proporcionalmente o que você precisa mais estudar. Não quer dizer que você não tenha que estudar alguma coisa. Ah, caem só 5 questões de informática e 20 de português. Não vou estudar informática, para depois a gente ter que ouvir. Não passei por uma de informática. Não quer dizer se vale menos ou se tem menos questões que você não precisa estudar. Não. Tem que estudar, óbvio, menos quantidade, mas tem que estudar. Combinado? Joia? Então eu te vejo na próxima com mais detalhes fundamentais para a tua aprovação. Até lá!